Oi, meninas, eu vim mostrar Samuel para vocês. Ele tá grandão, olha só o charme. Agora a minha au pair ensinou ele dormir com esse paninho. Ele só quer dormir de paninho. Olha só o charme, hoje tá um calor. Olha só o sapato de Samuel. Olha, eu tava tomando um Maluca, suquinho aqui. Samuel. Oi, diga aí, oi, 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 galera. Estamos no verão em Boston. Não Você gosto. tá no verão também? Não, em Boston, em Framingham, né, filha? Olha o sapato de Samuel. Eu acho a Mamãe, coisa olha mais esse linda esse água aí, sapatinho. mano. Olha só as Olha. pernas de Mamãe, olha nuca. esse água aí pra todo mundo. Cadê? Ai, é quem jogou essa água? Olha. Fala Todo oi, mundo. Muca. Muca com 3 mesinhos fazendo uma Deixa eu ver, piteira aí mãe. pra Deixa todo vocês. mundo ver, mãe. A água que você jogou ali? Uau, Aí flipei. filho! E o Flipper? Isso. Olha aí, ó, que é esse menino sério, ó. Sério, sério, sério. Don't play 3 meses with de muita fofura. Um beijo e até o próximo me. vídeo. Vídeo.